Como foi o gol? O gol foi uma jogada, uma primeira bola disputada. Caiu ali no pé do nosso volante, o Lisieiro. Ele olhou na área, cruzou para mim. Eu dominei e tive a felicidade de tirar do goleiro Gabriel Brazão. Essa copinha está sendo fantástica. Nosso time vem cada vez mais com o espírito de guerrear, de se entregar. Tá muito bom, mano. Acho que a gente cada vez mais está se entregando. Tá muito bom de ver o nosso time, todo mundo, o pessoal que está no banco, está entrando no conto do recado, o pessoal que às vezes é cortado, está entendendo que às vezes não é o melhor momento. Então, por isso que está dando certo. A gente está zero vaidade, a gente está se entregando cada vez mais dentro de campo e com isso o resultado vem.